Fala aí pessoal, tudo bem? Bom, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do meu canal. Esse é um vídeo bem rápido só para dizer para vocês que o Google criou um aplicativo que vai bater de frente com o WhatsApp. Por quê? Porque é praticamente igual ao WhatsApp, né? Nele você vai ter todos os recursos que você tem no WhatsApp, você vai ter nesse novo aplicativo do Google. Mas ainda ele não foi lançado. Ele já foi criado, mas ainda não foi lançado. E vai ser lançado primeiro na França e na Inglaterra. Assim, quando sair uma versão beta, eu vou trazer com certeza para vocês aqui no canal. Essa primeira versão que vai ser lançada na França e também na Inglaterra é mais uma versão de teste, né? Para que eles consertem aí os erros do aplicativo. Bom, esse aplicativo é bem bacana porque ele vai ter aí, né, a função de mensagens RCS. Como funciona esse recurso aí? É como se fosse um SMS, tá? Você não vai consumir dos seus dados móveis, da sua internet, para enviar mensagem. E com você, com pouco crédito, você vai conseguir falar o dia inteiro aí, ou até 2 dias aí, com pouco crédito. E isso vai gerar uma briga bem grande, né, com as operadoras, com certeza, que fornecem a internet aí para os celulares, tá? Para os dispositivos móveis. E qual é o diferencial desse aplicativo? Como eu já havia falado, ele vai ter as mesmas funções, né, praticamente do WhatsApp. Você vai poder fazer chamadas, enviar emojis, chamadas de vídeo, entre outros recursos que você utiliza aí no WhatsApp, enviar imagens, vídeos, entre outras funções também. Então, como eu falei, esse aplicativo vai sim bater de frente com o WhatsApp muito em breve, e quando sair a primeira versão beta do aplicativo, eu vou trazer para vocês aqui no canal. Bom, se você gostou dessa notícia, se você gostou do vídeo, tá, não esqueça aí de deixar nos comentários, e eu vou deixar a matéria completa aqui no meu site, tá? Se você quer saber um pouco mais sobre isso, eu vou deixar tudo aqui. É só clicar no link aí e acessar a matéria completa que eu falei aqui no vídeo para vocês, tá bom? Você gostou do vídeo e não deixou o seu gostei? Que é isso, deixa o seu like aqui abaixo do vídeo para que o YouTube continue te recomendando os próximos vídeos do canal. E se você quer me ajudar a repassar essa informação para mais pessoas, compartilhe esse vídeo aí nas suas redes sociais. Pelo menos uma vez já vai ajudar bastante. Se você caiu aqui de paraquedas no canal, é o primeiro vídeo que você está assistindo, não é inscrito ainda, se inscreva e ative o sininho de notificações para você não perder nenhum dos nossos vídeos. E se possível, também não esqueça de assistir os vídeos que eu estou recomendando para vocês aqui do lado da tela, tá bom? Então é isso, galera, até o próximo vídeo, fiquem todos com Deus, tchau!